Satanás não é um iniciador, ele é um imitador. Deus tem um filho unigênito, o Senhor Jesus Cristo. De modo similar, Satanás tem o filho da perdição. 2 Tessalonicenses, capítulo 2, versículo 3. Existe uma trindade santa. De maneira semelhante, existe uma trindade do mal. Apocalipse 20, capítulo 10. Lemos nas Escrituras a respeito dos filhos de Deus? Lemos também sobre os filhos do maligno. Mateus 13, 38. Deus realmente realiza em seus filhos tanto o querer como o executar a sua boa vontade? Somos informados que Satanás é o espírito que agora atua nos filhos da desobediência. Efésios 2:2. Existe um mistério da piedade. 1 Timóteo 3:16. Também existe um mistério da iniquidade. 2 Tessalonicenses 2:7. A Bíblia nos diz que Deus, por meio de seus anjos, sela os seus servos em suas frontes. Apocalipse 7:3. Aprendemos igualmente que Satanás, por meio de seus agentes, coloca uma marca sobre as frontes dos seus servidores. Apocalipse 13, 16. As Escrituras nos revelam que o Espírito a todas as coisas perscruta, até mesmo as profundezas de Deus. 1 Coríntios 2:10. De maneira semelhante, Satanás possui as suas coisas profundas. Apocalipse 2:24. Cristo realiza milagres. Satanás também pode fazer isso. 2 Tessalonicenses 2:9. Cristo está assentado em seu trono? De modo semelhante, Satanás tem seu trono. Apocalipse 2:13. Cristo possui uma igreja? Satanás também tem a sua sinagoga. Apocalipse 2:9. Cristo é a luz do mundo? De modo similar, o próprio Satanás se transforma em anjo da luz. 2 Coríntios 11:14. Cristo designou os seus apóstolos? Satanás também possui os seus apóstolos. 2 Coríntios 11:13. Tudo isso nos leva a considerar o evangelho de Satanás. Satanás é um arquimitador. Ele está agora em atividade no mesmo campo em que o Senhor Jesus semeou a boa semente. O diabo está procurando impedir o crescimento do trigo, utilizando-se de outra planta, o joio, que em aparência se assemelha muito ao trigo. Em resumo, por meio de um processo de imitação, Satanás está almejando neutralizar a obra de Cristo. Portanto, assim como Cristo tem um evangelho, Satanás também possui um evangelho, que é uma imitação sagaz do evangelho de Cristo. O evangelho de Satanás se parece tanto com aquele que procura imitar, que multidões de pessoas não salvas são enganadas por este evangelho. O apóstolo Paulo se referiu a este evangelho quando disse: "Admira-me que estejais passando tão depressa daquele que vos chamou na graça de Cristo para outro evangelho, o qual não é outro, senão que há alguns que vos perturbam e querem perverter o evangelho de Cristo." Gálatas 1, 6 e 7. Este falso evangelho estava sendo proclamado mesmo nos dias dos apóstolos, e uma terrível maldição foi lançada sobre aqueles que o pregavam. O apóstolo continuou: "Mas, ainda que nós, ou mesmo um anjo, vindo do céu, vos pregue evangelho que vá além do que vos temos pregado, seja anátema. Com a ajuda de Deus, nos esforçaremos para explicar, ou melhor, para desmascarar este falso evangelho." O evangelho de Satanás não é um sistema de princípios revolucionários, nem mesmo um programa de anarquia. Este evangelho não promove conflitos ou guerras, mas tem como alvo a paz e a unidade. Não procura colocar a mãe contra a filha, nem o pai contra o filho. Ao invés disso, ele fomenta o espírito de fraternidade pelo qual a raça humana é considerada uma grande irmandade.
Este evangelho não procura mortificar o homem natural, e sim aprimorá-lo e enaltecê-lo. O evangelho de Satanás defende a educação e a instrução, apelando ao melhor que há no íntimo do ser humano. Tem como alvo fazer deste mundo um habitat tão confortável e agradável que a ausência de Cristo não será sentida e Deus não será necessário. O evangelho de Satanás se esforça para manter o homem tão ocupado com as coisas deste mundo que não tem ocasião e nem inclinação para pensar no mundo por vir. Este evangelho propaga os princípios do autossacrifício, da caridade e da benevolência, ensinando-nos a viver para o bem dos outros e sermos bondosos para todos. Apela fortemente à mentalidade carnal, tornando-se popular entre as massas, porque ignora os solenes fatos de que, por natureza, o homem é uma criatura caída, está alienada da vida de Deus, morta em delitos e pecados, e de que a única esperança se encontra em ser nascido de novo. Em distinção ao Evangelho de Cristo, o Evangelho de Satanás ensina que a salvação se realiza por meio das obras. Incute na mente das pessoas a ideia de que a justificação diante de Deus ocorre com base nos méritos humanos. A frase sagrada do Evangelho de Satanás é: seja bom e faça o bem. Mas falha em reconhecer que na carne não habita bem algum. O Evangelho de Satanás anuncia uma salvação que se realiza por meio do caráter, uma salvação que é o reverso da ordem estabelecida por Deus em sua palavra. O caráter se manifesta como fruto da salvação. As ramificações e organizações deste evangelho são multiformes. Temperança, movimentos de reforma, associações de cristãos socialistas, sociedades de cultura ética, congressos sobre a paz, todas essas coisas são empregadas, talvez inconscientemente, em proclamar este evangelho de Satanás, a salvação pelas obras. Cristo é substituído pelo cartão de apelo. O novo nascimento do indivíduo é trocado pela pureza social, e a doutrina e a piedade são substituídas por filosofia e política. A cultivação do velho homem é considerada mais prática do que a criação de um novo homem em Cristo Jesus, enquanto a paz universal é procurada sem a interposição e o retorno do príncipe da paz. Os apóstolos de Satanás não são donos de bares e negociantes de escravos brancos. Em sua maioria, eles são ministros do Evangelho, ordenados por igrejas. Milhares daqueles que ocupam os púlpitos das igrejas modernas não estão mais enganjados em apresentar as verdades fundamentais da fé cristã. Eles deixaram de lado a verdade e se entregaram a fábulas. Em vez de magnificarem a grande vileza do pecado e revelarem as suas eternas consequências, tais ministros minimizam o pecado por declararem que este é apenas uma ignorância ou uma ausência do bem. Em vez de advertirem seus ouvintes a fugirem da ira vindoura, tais ministros tornam Deus um mentiroso por declararem que ele é muito amável e misericordioso e que por isso mesmo não enviará qualquer de suas criaturas para o tormento eterno, em vez de declararem que, sem derramamento de sangue, não há remissão. Tais ministros apenas apresentam Cristo como grande exemplo e exortam seus ouvintes a seguirem os passos deles. Temos de afirmar a respeito desses ministros, porquanto, desconhecendo a justiça de Deus e procurando estabelecer a sua própria, não se sujeitaram à que vem de Deus. A mensagem deles talvez pareça bastante plausível e seu objetivo digno de louvor. Todavia, lemos a respeito deles, porque os tais são falsos apóstolos, obreiros fraudulentos,
transformando-se em apóstolos de Cristo. E não é de admirar, porque o próprio Satanás se transforma em anjo de luz. Não é muito, pois, que os seus próprios ministros se transformem em ministros de justiça, e o fim deles será conforme as suas obras, segundo Coríntios 11, 13 e 15. Além do fato de que centenas de igrejas estão sem líderes, que proclamam fielmente todo o conselho de Deus e que apresentam o caminho da salvação dele, também temos de encarar o fato de que a maioria das pessoas dessas igrejas provavelmente tem de aprender a verdade por si mesma. O culto familiar, onde uma porção da palavra de Deus deveria ser lida todos os dias, é atualmente, mesmo nos lares de muitos crentes nominais, uma coisa do passado. A Bíblia não é exposta no púlpito, nem lida nos bancos da igreja. A exigência de uma época repleta de atividades são inumeráveis, de modo que milhares de crentes têm pouco tempo e menos ainda inclinação de prepararem para o encontro com Deus. Por isso, a maioria dos que são muito indolentes para investigarem por si mesmos são deixados à mercê daqueles a quem eles pagam para examinarem as Escrituras no lugar deles. Muitos deles negam a sua confiança em Deus por estudarem e exporem os problemas econômicos e sociais e não os oráculos de Deus. Em Provérbios 14, 12, lemos: há caminhos que ao homem parecem direito, mas ao cabo dá em caminhos de morte. Este caminho, que termina em morte, é uma ilusão do diabo, o evangelho de Satanás, um caminho de salvação por meio de realizações humanas. É um caminho que parece direito, ou seja, é um caminho apresentado de uma maneira tão plausível que apela ao homem natural, e de uma maneira tão sutil e atrativa que recomenda a si mesmo a inteligência de seus ouvintes. Multidões incontáveis são seduzidas e enganadas por este caminho, devido ao fato de que ele se apropria de uma terminologia religiosa, recorre às vezes à Bíblia para sustentar a si mesmo, sempre que isto for conveniente aos seus propósitos, e defende ideias nobres diante dos homens, sendo proclamado por aqueles que foram graduados em nossas instituições teológicas. O sucesso de um falsificador de moedas depende de quão parecido a moeda falsa se torna com a genuína. A heresia não é uma negação completa da verdade, e sim uma perversão da verdade. Esta é a razão porque uma mentira incompleta é mais perigosa do que uma mentira completa. Por isso, quando o pai da mentira sobe ao púlpito, ele não costuma negar abertamente as verdades fundamentais do cristianismo. Pelo contrário, ele as reconhece astutamente e, em seguida, apresenta uma interpretação errônea e uma falsa aplicação. Por exemplo, ele não manifestará uma tolice tão excessiva ao ponto de anunciar ousadamente sua incredulidade em um Deus pessoal. Satanás admite a existência de um Deus pessoal, mas em seguida apresenta uma falsa descrição do caráter deste Deus. Satanás anuncia que Deus é o Pai espiritual de todos os homens, quando as Escrituras nos dizem claramente que somos filhos de Deus mediante a fé em Cristo Jesus, Gálatas 3:26, e que, a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, João 1:12. Além disso, Satanás declara que Deus é extremamente misericordioso e jamais enviará qualquer membro da raça humana para o inferno, quando Deus mesmo afirmou: se alguém não foi achado inscrito no livro da vida, esse foi lançado para dentro do lago de fogo. Apocalipse 20:15. Satanás não seria tão medíocre a ponto de ignorar o personagem central da história da humanidade, o Senhor Jesus.
Pelo contrário, o Evangelho de Satanás reconhece o Senhor Jesus como o melhor homem que já viveu. Este Evangelho atrai a atenção das pessoas às obras de compaixão e de misericórdia realizada por Jesus, a beleza de seu caráter e a sublimidade de seus ensinos. A sua vida é elogiada, mas a sua obra vicária é ignorada. A importantíssima obra da expiação na cruz nunca é mencionada, enquanto a sua triunfante ressurreição física dentre os mortos é considerada como uma das credulidades de uma época de superstições. Este evangelho não contém o sangue da expiação e apresenta um Cristo sem cruz, que é recebido não como Deus manifesto na carne, e sim apenas como um homem ideal. Em 2 Coríntios, capítulo 3, versículo 3 e 4, temos uma passagem bíblica que oferece muito esclarecimento sobre o nosso tema. Esta passagem nos diz: se o nosso evangelho ainda está encoberto, é para os que se perdem que está encoberto, nos quais o Deus deste século, Satanás, cegou o entendimento dos incrédulos, para que não lhes resplandeça a luz do evangelho da glória de Cristo, o qual é a imagem de Deus. Satanás cega a mente dos incrédulos por ocultar-lhes a luz do evangelho de Cristo e por substituí-lo pelo seu próprio evangelho. Ele é apropriadamente chamado de Diabo de Satanás, o sedutor de todo o mundo. Apocalipse 12, 9. Apenas em apelar ao melhor que existe no homem e em exortá-lo a seguir uma vida nobre, Satanás fornece uma plataforma geral sobre a qual as pessoas de diferentes tons de opiniões podem se unir e proclamar esta mensagem comum. Citamos novamente Provérbios 14, 12. Há um caminho que ao homem parece direito, mas ao cabo dá em caminhos de morte. Alguém já disse, com considerável verdade, que o caminho para o inferno está pavimentado com boas intenções? Haverá muitos no lago de fogo que recomendaram suas próprias vidas com boas intenções, resoluções honestas e ideais elevados, aqueles que eram justos em seus relacionamentos, corretos em suas transações e caridosos em todos os seus procedimentos, homens que se orgulhavam de sua integridade, mas que procuravam justificar-se a si mesmo diante de Deus, por meio de sua justiça própria, homens de boa moralidade, misericordioso, magnânimos, mas que nunca se viram como pecadores culpados, perdidos, merecedores do inferno e necessitados de um Salvador. Este é o caminho que parece direito, é o caminho que a si mesmo se recomenda à mente carnal e a multidões de pessoas iludidas em nossos dias. O engano do diabo afirma que podemos ser salvos por meio de nossas próprias obras e justificados por meio de nossos atos, enquanto Deus nos declara em sua palavra: pela graça sois salvos mediante a fé, não de obras, para que ninguém se glorie, e não por obras de justiça praticadas por nós, mas segundo a sua misericórdia. Ele nos salvou. Há alguns anos, conheci um homem que era um pregador leigo e obreiro cristão entusiasta. Durante 7 anos, ele estivera enganjado na pregação pública e em atividades religiosas. No entanto, por meio das expressões que ele utilizava, eu mesmo duvidei se ele era nascido de novo. Quando comecei a questioná-lo, descobri que ele tinha um conhecimento muito imperfeito das Escrituras e apenas uma vaga noção sobre a obra de Cristo em favor dos pecadores. Por algum tempo, procurei apresentar-lhe o caminho da salvação de uma maneira simples e impessoal, e encorajá-lo a estudar a palavra de Deus, na esperança de que, se meu amigo ainda não era salvo, Deus se agradaria em revelar-lhe o Salvador que ele necessitava. Uma noite, para nossa alegria, aquele que estivera pregando o Evangelho por vários anos
confessou que havia encontrado a Cristo somente na noite anterior. Ele reconheceu, usando as suas próprias palavras, que estivera apresentando o Cristo ideal e não o Cristo da cruz. Creio que existem milhares de pessoas semelhantes a este pregador, pessoas que talvez foram trazidas à escola dominical, aprenderam sobre o nascimento, a vida e os ensinamentos de Jesus Cristo, pessoas que creem na historicidade da pessoa de Cristo, pessoas que esporadicamente se esforçam para obedecer os preceitos de Jesus e pensam que isso é tudo o que é necessário para a sua salvação. Com frequência, esse tipo de pessoa, quando atinge a maturidade e sai para o mundo, depara-se com os ataques de ateístas e infiéis, dizendo-lhes que Jesus de Nazaré nunca viveu neste mundo. Mas as impressões do primeiro contato com o Evangelho não podem ser facilmente apagadas, e tais pessoas permanecem firmes na confissão de que creem em Jesus. Apesar disso, quando a sua fé é examinada, com muita frequência, descobre-se que, embora acreditem em muitas coisas sobre Jesus, tais pessoas realmente não creem nele. Em sua mente, elas acreditam que ele realmente viveu neste mundo, e por crerem nisso, imaginam que são salvas, mas nunca baixaram as suas armas de sua guerra contra Jesus, sujeitando-se a ele, nem creram nele verdadeiramente com todo o seu coração. A simples aceitação de uma doutrina ortodoxa sobre a pessoa de Cristo, sem o coração haver sido conquistado por ele e sem a vida lhe ser consagrada, é outra fase do caminho que ao homem parece ser direito, mas ao cabo dá em caminho de morte. Em outras palavras, é outro aspecto do Evangelho de Satanás. E agora, qual é a sua situação? Você está no caminho que parece direito, mas termina na morte, ou no caminho estreito que conduz à vida? Você abandonou verdadeiramente o caminho largo que conduz à perdição? O amor de Cristo criou em seu coração um ódio e horror por tudo aquilo que é desagradável a Deus? Você tem desejo de que ele reine sobre você? Lucas capítulo 19, versículo 14. Você está descansando plenamente na justiça de Cristo e no sangue dele para a sua aceitação diante de Deus? Aqueles que estão confiando em formas exteriores de piedade, como o batismo ou a confirmação, aqueles que são religiosos porque isso é considerado uma característica de respeitabilidade, aqueles que frequentam alguma igreja porque fazê-la está na moda, e aquele que se une a alguma denominação porque supõe que esse passo os capacitará a se tornarem cristãos, todos esses estão no caminho que, ao cabo, dá em morte. Morte espiritual e eterna. Não importa quão puros sejam os nossos motivos, quão bem intencionados os nossos propósitos, quão nobres as nossas intenções, quão sinceros os nossos esforços, Deus não nos reconhece como seus filhos enquanto não recebemos o seu Filho. Uma forma ainda mais ilusória do Evangelho de Satanás consiste em levar os pregadores a apresentarem o sacrifício expiatório de Cristo e, em seguida, dizerem aos seus ouvintes que a única exigência de Deus para eles é que creiam no seu Filho. Por meio disso, milhões de almas que não se arrependem são iludidas, pensam que foram salvas. Mas o Senhor Jesus disse: "Se não vos arrependerdes, todos igualmente perecereis." Lucas 13:3. Arrepender-se significa odiar o pecado, sentir tristeza por causa do pecado e converter-se dele. É o resultado da obra do Espírito Santo em tornar o coração contrito diante de Deus. Ninguém, exceto a pessoa de coração quebrantado, pode crer de maneira salvífica no Senhor Jesus Cristo. Afirmamos mais uma vez que milhares estão iludidos ao supor que aceitaram a Cristo como seu Salvador pessoal, quando na realidade ainda não o receberam como seu Senhor.
O Filho de Deus não veio ao mundo para salvar seu povo dos pecados deles, e sim para salvá-los dos pecados deles. Mateus 1:21. Ser salvo dos pecados significa ser salvo do ignorar e do rejeitar a autoridade de Deus. Significa abandonar o curso de vida caracterizado pelo egoísmo e pela satisfação pessoal. Ou, em outras palavras, abandonar nosso próprio caminho. Isaías 55:7. Ser salvo significa sujeitar-se à autoridade de Deus, render-se ao domínio dele, oferecer-nos a nós mesmos para sermos governados por ele. Aquele que nunca tomou sobre si o jugo de Cristo, aquele que não está verdadeiramente e diligentemente procurando agradar a Cristo em todos os aspectos da sua vida e continua supondo que está confiando na obra consumada de Cristo, esse está iludido por Satanás. Em Mateus 7, há duas passagens que nos mostram os resultados aproximados entre o Evangelho de Cristo e a falsificação de Satanás. Primeiro, nos versículos 13 e 14. Entrai pela porta estreita, larga é a porta, e espaçoso o caminho que conduz para a perdição, e são muitos os que entram por ela. Porque estreita é a porta, e apertado é o caminho que conduz para a vida, e são poucos os que acertam com ela. Segunda, nos versículos 22 e 23. Muitos naquele dia hão de dizer-me, Senhor, Senhor, porventura não temos nós profetizados em teu nome, e em teu nome não expelimos demônios, e em teu nome não fizemos muitos milagres? Então lhes direi explicitamente, nunca vos conheci, apartai-vos de mim os que praticam a iniquidade. Sim, querido leitor, é possível trabalhar em nome de Cristo, até pregar em seu nome, e embora o mundo e a igreja nos conheçam, não sermos conhecidos pelo Senhor. Quão necessário é que descubramos em que situação realmente estamos, que examinemos a nós mesmos, a fim de sabermos que estamos na fé, que nos julguemos pela palavra de Deus e verifiquemos se estamos sendo enganados pelo nosso sutil inimigo, que descobramos se estamos edificando nossa casa sobre a areia ou se ela está construída sobre a rocha, que é Jesus Cristo. Que o Espírito de Deus examine nosso coração, quebrante nossa vontade, destrua nossa inimizade contra Deus, produza em nós um profundo e verdadeiro arrependimento, e faça os nossos olhos se fixarem no Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Amém.